luta continua. Sucesso! Eu e o nosso Garotinho Aventura. Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo. Diretamente do estúdio do Runa Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Indiaí. Boa noite, Itu. Boa noite, Votorantim. Obrigado a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, Garotinho? Seja bem-vindo, nosso querido DJ Alex. Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. Seja bem-vindo, meu garoto. DJ Alex. Contato para festas 3222-9090. GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata Aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Encontro de carros antigos de Boituva! E ainda, Mega Cycle São Lourenço, Minas Gerais! E ainda, Audi DTCC Interlagos, São Paulo! O único campeonato monomarca Audi do mundo! Pessoal, vamos para os nossos comerciais! Não saiam daí! É rapidinho, dinho, dinho! Solta o som, DJ Alex! Meu garoto! Única Telecom, agente autorizado Claro Empresas. A Única Telecom foi eleita pela Claro como a sua melhor representante de todo o interior do estado de São Paulo. Escolhemos a melhor solução de acordo com as reais necessidades de sua empresa. Temos a melhor equipe de consultores confiáveis e competentes. Aproveite a tarifa mais agressiva do mercado, de 0,21 a 0,28 centavos um minuto para qualquer ligação local. Peça uma visita e tenha uma consultoria gratuita de um de nossos consultores. A Única Telecom é sorocabana e administrada diretamente pelo seu próprio proprietário, facilitando muito qualquer tipo de operação especial. Vamos até sua empresa e demonstramos que ela pode fazer muito mais gastando bem menos. Endereço: Avenida Washington Luiz, 633, site unicatelecom.com.br. Redução de custos é sempre bem-vindo. Ligue já 3418-7617. Vem pra cá economizar. Telecom, assistência técnica Nextel, venda, conserto e locação de aparelhos Nextel, toda a linha de aparelhos, lançamentos e acessórios. Endereço: Avenida Washington Luiz, 891, Campolim, Sorocaba. Fone: 3327-1159. ID: 96*96440. Nextel é Dub Telecom. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Eu e o nosso Garotinho Aventura! São mais de 500 mil telespectadores nas quatro cidades, pessoal! Moto Forte! Concessionária Yamaha Sorocaba! Promoção super especial, Krypton K, a partir de R$75 mensais documentada. Phaser 250, a partir de R$194 mensais. Endereço: Avenida General Carneiro, 1533, fone 3229-5500. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura, encontro de carros antigos de Boituva. Vejam que linda matéria, não é, Garotinho? É você, mulher gata Aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto! A good day to ride. There's a world that's in a race for some money and some fame. Well, out here there's nothing. All I need is what I have. So when I want to free my mind from the concrete and the signs, I head for the mountains, back to who.
Hamilton Moto Aventura, oitavo encontro de carros antigos, Boituva, pessoal! Temos o prazer de estar aqui com nosso querido amigo Pinta, um dos organizadores desse evento maravilhoso. Pinta, parabéns! Muita gente bonita, muita raridade, muito carro clássico. São 8 anos de muito trabalho, né, Pinta? É muito trabalho. Nós começamos o evento por uma brincadeira em 1998. Comecei sozinho, consegui 3 patrocinadores, né? Muito difícil. Agora hoje estamos no 8º encontro. Você está vendo que as qualidades dos carros, Clube Chevrolet participando, Clube do Fordinho, a região toda. E o evento está crescendo muito, graças a Deus. Parabéns, Pita, e crescendo com qualidade, né? Eu também senti, a gente está sempre nos eventos aqui da região, muita gente de São Paulo, muita raridade, caminhões maravilhosos que eu nunca vi, a primeira vez que eu vi aqui. É, esse pessoal dos caminhões são amigos nossos de São Paulo e Caeiras, que importaram os caminhões dos Estados Unidos. Um caminhão chegou no passado em novembro e outro chegou esse ano agora. E eles estão com a gente, são amigos nossos aí e participam com a gente em vários eventos aí que a gente está correndo no estado de São Paulo. Pita, você está parabéns também pelo local, local que é muito gostoso. Local maravilhoso. É, tenho a agradecer ao Dr. Fernando, que é dono da Conan, que nos cedeu o espaço. Todo mundo adorou o espaço. Temos certeza que ano que vem será aqui outra vez. Pita, organizador do evento, mas também colecionador apaixonado, né? Pita, dois carros maravilhosos, né? Vamos começar por esse vinho maravilhoso. Fala um pouquinho pra gente das características desse lindo, dessa beldade. Então, essa é uma Chevrolet Coupé 1941. Eu tive a sorte de adquirir do primeiro dono esse carro. Esse carro está totalmente original. O step desse carro nunca pôs no chão. O step 0 km. Ele é um carro 6 volts ainda. E eu tenho, inclusive, a foto de quando ele chegou 0 km em Sorocaba. Ele ficou na mesma rua até eu comprar esse carro. Ele chegou em 41 e eu peguei ele em 2003 na mesma rua, com a mesma pessoa. A cor é uma cor grená. Ele, quando eu comprei esse carro, era uma cor só. Daí eu fiz o saia e blusa, que o pessoal fala duas cores, né? Eu dei um composê, que ele combinou com a roda dele, com o pneu que eu importei também. Então agora ele ficou um saia e blusa. Que legal. Agora, Pita, fala pra gente dessa outra beldade, nesse Chevrolet maravilhoso. Essa picape Chevrolet é uma picape que eu namorei 6 anos pra comprar. Ela estava embaixo de um pé de manga. O cara não queria vender ela de jeito nenhum. Eu, muito persistente, chegou um dia, eu falei, ele também tinha uma outra picape. Eu falei, viu, venda pra mim que eu quero andar junto com vocês com uma picape. E ele acabou cedendo e eu comprei ela faz 8 anos também que está comigo. Restaurei ela todinha, desmontei ela inteirinha, foi jateada. Essa picape não tem um parafuso usado, é tudo zero. Eu considero que não tem a outra no estado de São Paulo igual ela. Parabéns novamente pelo encontro maravilhoso, por esses dois carros, duas beldades, pelo bom gosto, né? Muito obrigado e esperamos vocês aqui ano que vem, prestigiando o nosso evento. É isso aí, pessoal! Nosso querido amigo colecionador e organizador, Pinta, Hamilton Moto Aventura. E a luta, pessoal, continua! Like a good day to ride. Looks like a good day to ride. Yeah. Hamilton Moto Aventura volta já já. Despachante Bel, a rapidez que você precisa. 20 anos de tradição, transferência, licenciamentos e renovação de CNH. Agora em um novo endereço, Rua Salvador Meligo, 785, Jardim Veracruz, Sorocaba, perto da lacração. Venha conhecer, facilitamos seu pagamento. Extreme Auto Center, rodas esportivas e originais do aro 13 ao 20, consertos, reformas e personalização de rodas, pneus de todas as medidas, alinhamento e balanceamento, amortecedores rebaixados, originais, rosca, recondicionados, 100% de conforto, estabilidade, performance e esportividade, carros antigos, nacionais e importados. Extreme Auto Center, Rua Venezuela 261, Barcelona, Sorocaba, fone 3224-2997.
Posto Puma, qualidade acima de tudo. Abasteça seu veículo com rapidez e segurança. Adotamos uma postura séria, dinâmica e atual. Seja um parceiro VIP Empresas. Conheça nossos benefícios e vantagens. Ligue já e faça seu cadastro. Endereço em Sorocaba, Avenida Independência, número 6218, Éden. Fácil acessibilidade às rodovias. Fone 3325-2190. Estamos de volta, pessoal! Eu e o nosso Garotinho Aventura! Sucesso! Pessoal, assista e reveja nossos programas também pela internet. Acesse nosso site hamiltonmotoaventura.com.br ou redeamigosdacultura.com.br. Comercial Estevam, móveis para escritórios! Promoção super especial, cadeira presidente maravilhosa, várias cores, apenas R$ 199,00. Mobile seu escritório em até 48 vezes pelo cartão BNDES. Endereço, Avenida Doutor Afonso Vergueiro, 2131, Sorocaba. Fone 3418-9011. Oeste Center, o nome forte em pisos e revestimentos. Promoção especial, pisos a partir de R$ 5,98 o metro quadrado. Porcelanato dupla camada a partir de R$ 39,90 o metro quadrado. Pronta entrega. Endereço, Rua Dr. Luiz Mendes de Almeida, número 2184, Sorocaba, próximo ao Ceasa. Fone 3221-3464. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura, Mega Saico, São Lourenço, Minas Gerais. Vejam que linda matéria, solta o som, DJ Alex, meu garoto.